Boa noite, bem-vindos a mais um Ginásio Musical. Esse vídeo, na verdade, os vídeos cantando, eles foram gravados em novembro do ano passado e eu só percebi que eu não tinha postado eles hoje, então estou gravando a introdução alguns meses depois. O livro que eu vou estudar aqui nesse vídeo é A New Approach to Sightseeing. Olha o WhatsApp, de novo. A New Approach to Sightseeing, que ele é um livro de solfejo, na verdade. Então ele é bem legal, porque ele tem uma seção só de melodias, que você vai treinando tal, tipo, melodias para ler, solfejando. E mais pra frente ele tem duetos, ele tem. É que eu não tô achando, não sei se aqui. Ele tem, por exemplo, sing and play, né, pra você tocar o piano e cantar outra voz. E ele tem duetos para você fazer com amiguinhos. Então é o seguinte, esse vídeo eu tinha estudado ele a primeira vez tentando colocar um pouco de técnica vocal, cantando as vogais, a, e, o, u, tal. E eu fiz a primeira página, tanto que são os que estão marcados aqui. Então é isso aí. Vamos lá. Quer dizer, vamos lá não, já foi, né? Então falou. No, no.